na beira da pedra, Robinho. Você jogou também? Joguei. Mas é que nós não vamos lá? Vamos ver que pede. Pá, mas bonito, hein, menino? Que ferrada boa, hein, menino? Aí você vai botar dentro do saco? Esse aqui já era, peguei aqui. Aham. Sabe onde é que é sol? Nunca. Sol, sei. Bacana. Senti firmeza.